Olá, galerinha do YouTube, tudo bem com vocês? Hoje a gente vai pro Porto e lá parece que vai ter uma caça ao tesouro pra mim. E o que será que vai ter? A gente se encontra lá, tchau! Gente, a gente tá aqui, ó, você tá aqui. Aí a gente vai ter que ir direto pra frente, certo? Aí a gente vai andando, aí a gente vai passar direto do lado. A gente vai vir pra cá, vai dar uma volta no lado e vai chegar aqui no parquinho. Então vamos lá. Aqui, tem vários lugares, depois a gente vai, ó. O caldário é esse bebezinho. Ó, é aqui, ó. Então vai indo lá com o Heitor. Vamos lá, vamos passear. Pode ir indo. Ó o Homem-Aranha lá. Vem, Homem-Aranha. Cadê o Homem-Aranha? Ah, tá ali, ó. Então vamos lá, pessoal. Tô bebendo água, porque precisa se hidratar. Se você não bebeu sua água, beba. E se você não deu o like, dê agora. Isso aí. Vamos lá, Estela. Pode ir. Bruno, não falamos do Bruno. Quer mostrar o lago, Estela, pro pessoal? Vamos ver, gente, ó. Só cuidado pra vocês não caírem no lago. Vem, Heitor. Vem ver a tartaruga. Olha que vento gostoso, né? Ah, aqui tem um peixinho, bebê. Peixinho, Heitor. Vamos ver. Tem muitos peixinhos. Depois eu vou mostrar a parte que tem muitos peixinhos. Uau, olha que lindos. Estão bem grandes, né, Estela? Cadê a tartaruga? A tartaruga tá lá na pedra. Vamos lá ver a tartaruga, então? Vamos lá procurar a tartaruga, Estela? Tem uma tartaruga bem pequenininha. Você consegue dar um zoom lá naquela pedrinha ali? Nossa, tá bem rasinho a água, né, Estela? A mãe vai dar um zoom. Ó, gente, tá Não, bem... assim não dá pra ver, ó. Ali, a tartaruguinha aqui, ó. Aqui, eu não... Isso, dá pra ver. Só Cadê não meu foca dedo? muito, ó. Cadê meu dedo? Aí, ó. A água tá rasinha aqui, por quê? Não sei, vamos lá mostrar a casa? A casa do governador? A gente não vai no parquinho? É, mas é caminho. Aí a gente segue em frente. Vamos lá? Tá bom. Vamos indo, Heitor, com a Estela lá na casa? Vamos ver quem chega primeiro? Eu. Quero ver, quando eu falar já, hein? Gente, produção, Um. olha a perna do Heitor, você já viu? Ali Ah, é de atrás, sorvete, azul. né? De picolé. A gente limpa, vai. 1, 2, 3 e já! Quero ver quem vai chegar primeiro. Lá na casa. Deixa eu ter que correr, senão eu também não alcanço eles. Vai lá na casa, Heitor! Olha que linda a casa. É claro que ela tá desativada agora, é só alguma coisa administrativa aqui do parque e tal, mas é bem bonita. Deixa eu alcançar esses sem vergonhas. Ai, meu Deus. Subidinha boa. Quem chegou primeiro? Estela. Vai ficar bravo, Heitor. Cadê a piscina, Heitor? Cadê a piscina? Vamos ver a piscina? A piscina tá aberta? Vamos ver, Heitor? Cadê? Olha que lugar lindo, gente. Olha, o dia tá lindo também. Vamos ver? Nossa, o Heitor tá correndo muito.
Bora? Não falamos o que, menino? Não falamos do Bruno. Ai, meu Deus do céu. Ó, cuidado. Falamos do Bruno. Vamos seguir pro parquinho. É. É lama, né? A gente vai tirar já a sujeirinha. Tem que limpar a sua perninha toda. Vai pelo cantinho. Isso. Vamos lá. Não faz. Ai, mas agora dava vontade de ficar aqui o dia inteiro, né? Com esse barulhinho de água. Barulhinho da água, gostoso, né? Ó, legal. Devagar. Ó, ó. Tudo bem se Força. a gente ouve esse barulho. Não sei se o pessoal de casa vai conseguir ouvir. Tem muito barulho aqui, né? Do parque. Beijinho, peraí, chega mais perto aqui do barulho. Ah, eu vou escorregar. Não vai não. Aí a mamãe fala que Pessoal, aqui em cima é um museu que tem aqui no parque. A parte de cima. As crianças nunca querem ir lá. Porque o parquinho é pro outro lado, então eles nunca querem. Heitor, devagar. A brincadeira. Aperta, Heitor, pra tela. dá licença, vai daí. Vem aqui com a mamãe, então. Vai aí. Olha que bonito que é o museu. Vai, tchau. Ai. Se der na volta, a gente passa lá pra vocês verem. Oba, consegui convencer. Vamos no museu. Vamos ver o que tem lá, Estela? Vamos ver. Então vai, bora. Tá parecendo a minha andando assim. Vai, vamos que o Heitor já tá lá na frente. Olha, isso aqui tá parecendo as escadas do Bruno. Se vocês já assistiram comigo, vocês vão saber. Tá parecendo as escadas do Bruno, só que é menor, né? Vai, Heitor, vamos, Estela, bora. Vem aqui a Peppa, se o moracato tempo e fica triste, todo clima vai mudar. É só um trailer. É só um trailer do próximo vídeo. Minha tia Peppa, se o moracato tempo e fica triste, todo clima vai mudar. Vai, bora. Sobe, Heitor, vamos lá. Olha que linda, pessoal, a vista da janela. O que que tem aí, Estela? Ah, é xilografia. Lembra que você estudou? Xilografia? Aquela técnica de pintura, tipo com tinta. Olha lá, vai lá na janela ver. Não quer? Olha, gente, olha que bonito. Olha que demais. Olha as janelas, né? Colorido. Pode ir indo. Vem, Heitor. Tem que ficar. Não pode entrar pro sapato. E aí, Estela, gostou? Olha que lindo. Ó o dinossauro, Heitor, vem ver. Dinossauro, né, Estela? Nossa, os dinossauros esquisitos. Feito de madeira. Que legal. Olha, gente, olha que bizarro. Cadê o Heitor? Vem ver, Heitor. Olha que sala bonita, né? Vem ver o dinossauro pequeno. Aqui, ó, a Estela vai te mostrar. Não, então vem ver aqui o dinossauro. Olha lá em cima, ó. Aqui, amor, o dinossauro. É. Vamos mostrar os tipos de madeira, Estela? Vamos lá, mostra os tipos de madeira que tem, ó. Madeira. Eu quero pôr o meu. Ele não é um instrumento legal.
Gente, a gente chegou no parquinho aqui. O parquinho tá cheio, né, Estela? Meu irmão já tá lá na frente. Eita, esse cuti, olha ali. Então vai lá com ele, vai. Vai lá brincar. O parque tá tranquilo, mas o parquinho lotado, porque a criançada tá tudo brincando, fazendo piquenique, né? Vai lá, Estela, com o Heitor. Aproveita bastante. Vamos pegar os brinquedinhos também. Vamos ver se o Heitor consegue ir. Vai lá, Tela, escorrega também. Sobe na escadinha. Ah, dona Estela, pela escadinha. Vem, Heitor. Você vai do bombeiro? Vai? Se ele cair nessa altura... A mamãe te ajuda, então. Vem, escorrega primeiro, depois eu te ajudo no do bombeiro. Vai. Caiu para a filmagem. 1, 2, 3. E vai! Já, Estela! Já, Heitor! Já! Uhul! Aí, deixa eu ajudar ele agora. Viram? Sim. Eu fui lá assim. Olha lá o Heitor te imitando, tá vendo? Você subiu pelo escorregador. Deixa eu ajudar ele, pessoal. Daqui a pouco a gente volta. Vamos do bombeiro, Heitor? Quer esse? A mamãe ajuda? Esse aqui? Então vem. Levanta, vamos nesse, ó. E o que a gente tá fazendo agora? Alguém tá almoçando. Ai, tem uma abelha. A gente tá almoçando. Ai, tem uma abelha. Essa ela tem medo da abelha. É comendo lanchinho, né, Heitor? A cara dele. É outro com medo da abelha. Homem-Aranha, você tem medo da abelha, Homem-Aranha? Gente, a minha mãe trabalhando que ela perdeu o celular aí no meio da bagunça. A mãe tá parecendo um policial com esse negócio. Gente, caiu um copinho agora em cima de mim. Agora a gente tá aqui no parquinho, tô numa balão. Ai, tô quase caindo, gente. Da série Beleza. Pera. Eu vou xir. O neném é Heitor e esse é o papai. É. E aí, Estela, vamos embora? Sim. Olha o que eu tô. É um brinquedinho. Deu pra aproveitar bem o dia? Brincou bastante, Heitor? Mãe, eu quero esse daí. Então vamos lá, Estela. Vai lá ver o patinho, dá tchau pro patinho. Tchau pro parque. Até outro dia. Olha quantos peixes ali. Eles estão comendo polvilho. Vamos embora, Estela? Então vamos indo, que daqui a pouco vai escurecer, né? Bora lá, Tela. Pode ir indo. Tchau, pessoal de casa. Dê o like ainda quem não deu, hein? O peixe comeu polvilho. Vai filhar abriu a boca assim, ó. Tchau, foi muito legal compartilhar o dia com vocês. Até uma próxima. A minha